Estamos de volta, minha gente, voltamos, o Guga, para trazer tudo que tá rolando. E nós conseguimos algumas imagens da galera que possivelmente poderá entrar na fazenda mais vigiada do Brasil. Antes, minha gente, o Guga pede desculpa pela ausência de 4 ou 5 dias, porque tivemos um problema na família de saúde. Olha lá as fotinhas dela aí, o Guga tá cuidando da avó dele. Olha lá a fotinha da avó aparecendo. Mas o Guga não deixou de gravar vídeo não, tá aqui. Vamos rolar aí o que tá acontecendo. Vai vir a Fazenda. Logo, logo estreia a Fazenda da Record. Nós conseguimos algumas imagens dos possíveis tripulantes, dos possíveis peões que poderá entrar na Fazenda da Record. Você curte a Fazenda da Record? Assiste a Fazenda ou prefere o Big Brother? Que reality show você gosta mais? É, minha gente, tá chegando a Fazendola, igual o Mion falava, esse ano sob o comando da Adriane Galisteu. Vamos ver quem possivelmente poderá entrar, ficar famoso, igual tivemos o Borogodó que deu o ano passado. Vamos lá, minha gente, as imagens da rapaziada, dos peões que vem, possivelmente poderá entrar. É, galera, possível elenco da Fazenda 15. Juju Ferrari, influencer digital, pra quem não sabe. Davi Matheus, humorista, influencer digital. Canal do Guga. Gabi, Eric, Ricardo, jornalista. A grande conquista, olha lá. Juju Gomes, atriz, cantora e compositora digital. Sidney Sampaio, atriz da Blim Blim. Rede Globo. É, minha gente, tava na Record também. Gorete, ô, coitado! Fazia Filói, SBT. Rodrigo Godoy, influenciador digital, ex da Preta Gil. Ai, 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 ai! Camila Simeone, empresária fundadora do grupo QS. MC Dom Juan. Ai, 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 Dom Juan. Eita, vambora! Lista da Fazenda, Fazendola, no canal do Guga. Caroline Menezes, cata, né? Rapaz do céu, olha só, é Spar Cup. Lucas Souza, influência digital. E da Jojo, né? Chorão lá. Jaqueline Pektovic, fazia Bom Dia no SBT. Apresentadora. Wendy, influência digital. Estamos curtindo aí a lista da Fazenda. Fazendola aqui, os possíveis participantes. Júnior. Carolina, é, rapaziada aí, cola com o Guga, dê aquele like, ativa o sininho aí se você não é inscrito aí do canal das tretas, o canal do Paredão. Você tá rolando aí a lista dos participantes. Você curte a Fazenda, a Fazendola? Comando da Adriane Galisteu. Tá chegando, Fazenda da Rede Record, o canal do Guga vai estar trazendo aí os lances, os babados, os fuxicos. Tamo junto, galera. Possíveis participantes do Paiol da Fazenda 15. É, vamos ver se o Guga vai acertar esse ano aí, se nós vamos acertar a rapaziada do Paiol aí também. Olivia, você tá vendo na sua tela aí. David Matos, empresário. Tem uns rapazes, tem uns malucos que a gente não sabe de onde que vem, minha gente. Olha lá. Se você não é inscrito aqui do nosso mundo de paredão, de paredola, o Guga com todas as dificuldades está aqui com você. Cola com o Guga, o mundo das tretas, o mundo dos famosos, o canal do Paredão Oficial, minha gente. Cola com a gente, tretas, famosos, babados, cola com o Guga. Dê aquele like, coraçãozinho, aonde você está vendo esse vídeo. Cola com o Guga, porque o Guga fala em balança. Você quer alguma coisa? Vai atrás, gente, não fica parado esperando não. Ó, lembrando aí, a chuva só cai água do céu. Deus quer que você corre, minha gente. Balança, chacoalha, a Guga fala. Mundo das tretas agitado. Tchau, tchau.